que no Fisgli mais uma oportunidade de apresentar o gabinete e tal. E, na verdade, o Fisgli é um espaço que está na origem da própria concepção do gabinete e tal. Várias pessoas que compõem a nossa equipe saíram daqui e esse é um espaço muito importante, uma referência, não apenas no Brasil, mas mundial, de apropriação de tecnologias para o fortalecimento da cidadania, uma vez que tecnologia livre necessariamente aponta para um processo onde a cidadania sai fortalecida. Tanto a nossa Secretaria de Comunicação e Inclusão Digital quanto o Gabinete Digital tem desenvolvido uma série de produtos baseados no software livre. E isso está nos dando condições de desenvolver com a sociedade ações de transparência efetiva, de informação, de uma gestão eficaz, recebendo constantemente o feedback, o retorno da nossa população, das nossas ações, possibilitando que a população nos informe, sugira aquilo que deve, que entende seja prioritário, e nessa troca permanente, quem ganha é a gestão, quem ganha é o povo do Rio Grande do Sul.